Mas se a glória do Senhor permanecer na minha vida, sou um servo. Vou cantar quando chorar, atravessar o meio do mar, vencer mistérios. Deixa ela te tocar, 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 e você irá sentir, sentir, sentir. Deixa a glória se abrir. É a glória que faz a diferença, que entra na igreja e faz crente chorar. É a glória que muda a sua história, que entra na derrota e faz tristeza cantar. Meu amigo, vou dizer, é a glória de Jeová. É a glória que muda a tua história, que entra na derrota e faz tristeza cantar. Ao vivo já está no ar o programa do Sabino, uma história em defesa do povo. A partir de agora, o programa da solidariedade já está no ar. Você pode começar a interagir conosco, 994-20-1800. A Mônica Oliveira já está aguardando a sua participação. Portanto, já queremos agradecer em primeiro lugar a Deus, obrigada por tudo, né? Agradecemos a sua audiência, a sua participação, é claro, de todo o Amazonas. E agradecemos também a produção do programa e a Band Amazonas, os profissionais que ficam por trás das câmeras, com certeza, levando esse programa para você, amigo e amiga telespectadora. E é claro, aqui já iniciamos o programa agradecendo, só de agradecimento, as pessoas que estão entrando em contato com a produção do programa. E é claro, sempre orando pelo nosso guerreiro, deputado Sabino, que com certeza a saúde dele, só vitória e só progresso. Quero aproveitar e mandar um beijo bem carinhoso para os nossos amigos do município de Manicoré, a terra da melancia. Um abraço para vocês e tudo de bom, e muito obrigada pela audiência. Nós recebemos aqui várias mensagens, né? É claro, as pessoas sempre orando por ele. Com certeza, em breve, ele vai estar aqui juntinho de todos nós. Eu sei que a população do Amazonas já está com saudades dele. Ele vai assumir esse programa, que é a cara dele. Ele que é o apresentador oficial deste programa, com toda certeza. 994-20-1800. É claro, você já pode começar o programa de hoje ajudando nossos amigos, nossos irmãos. Você pode começar a fazer a sua doação. Aí você pode nos perguntar: o que eu posso doar? O que tocar seu coração? Você pode doar roupas, você pode doar calçados. Você também, é claro, você pode fazer a doação de cestas básicas. Aqui, todo pouco que você puder contribuir, com certeza, esse pouco é muito para quem não tem nada. Então, convido você para entrar conosco na corrente da solidariedade, porque agora é hora de ajudar. 994-20-1800, a Mônica Oliveira já está aguardando a sua participação. Portanto, você não pode perder tempo. E você que é a presença da equipe de reportagem aí na sua comunidade, aí no seu município, me chama que eu vou até você, me chama que eu vou para mostrar a tua realidade, mostrar o que está acontecendo na tua cidade, no teu município, na tua comunidade, no teu ramal. Então você pode entrar em contato com a produção do programa, 994-20-1800. Já queremos agradecer as pessoas que estão entrando em contato, enviando vídeos e fotos. Recebemos várias reivindicações. A nossa equipe já está nas comunidades, no interior do estado do Amazonas, e vamos começar a mostrar uma série de reportagens. Recebemos ontem vídeos e fotos
e várias mensagens em relação ao que está acontecendo no município do Careiro da Várzea. Em relação também à saúde, não é isso, produção? Em relação à saúde, que não tem médico na Vila do Careiro da Várzea. E a gente faz um apelo à Prefeitura Municipal do Careiro da Várzea, porque nós recebemos aqui várias reivindicações. Aqui nós não queremos ser o dono da verdade de forma nenhuma, mas temos compromisso com ela. E jamais vamos nos calar diante da verdade. E vamos reforçar o apelo às autoridades do município do Careiro da Várzea. E em breve, Careiro da Várzea, como vocês aí solicitaram a nossa equipe, vamos estar aí com você. E acompanhando de perto o que está acontecendo no município do Careiro da Várzea, principalmente na área da saúde. De acordo com informações, a saúde está doente no município do Careiro da Várzea. Então, é um município próximo da capital. Nós vamos estar aí sim, mostrando a realidade, principalmente na Vila do Careiro da Várzea. A situação, segundo informações dos moradores, a situação está complicada. E quem está sofrendo é a população. Então a gente volta a fazer o apelo para a autoridade competente naquele município que olhe com mais carinho para a população do Careiro da Várzea. Tem outros municípios também em relação, daqui a pouco vamos falar, de outro município que a população também entrou em contato. Um município localizado na Calha do Purus, que é o município de Lábrea, Terra do Sol. Daqui a pouco vamos falar o que está acontecendo no município de Lábrea, a Terra do Sol. Um abraço para o pessoal de Lábrea, né? Aproveitar e mandar um forte abraço para todos da Calha do Purus, aí Boca do Acre, Pauinica, Nutama, Lábrea, Tapauá e Beruri. Um abraço para vocês e tudo de bom. E é claro, vamos mostrar aqui a realidade do interior do estado do Amazonas. O nosso objetivo aqui no programa é mostrar a verdade e buscar meios para que sejam resolvidos os problemas do interior do estado do Amazonas. Nós sabemos que o povo do interior está sofrido, está sofrendo bastante, principalmente os agricultores em relação ao escoamento de produção. Porque imagine só, você planta, você colhe, e aí, para você vender, escoar sua produção, como é que fica? Tem ramais que estão intrafegáveis. Tem ramais que não passa caminhão, não passa carro, muito dele não passa nem moto, imagine só. E aí, o material, como é que vai ficar? Vão escoar a produção de que forma? Os agricultores vão ser obrigados a perder o material? E como é que fica na hora do sustento da família? Então a gente faz esse apelo. Mas é claro também, nós não estamos generalizando de forma nenhuma. Tem alguns municípios que a saúde está funcionando, a educação, os programas sociais, em relação também às obras. E as pessoas estão mandando fotos e vídeos. Então nós temos também um compromisso de ir lá naquele município e mostrar a realidade. O nosso compromisso é com a verdade, o nosso compromisso é com você. É estreito entre o programa do Sabino e você, amigo e amiga telespectadora. 994-20-1800. É claro, a pedido da população, que ligando com saudade do nosso guerreiro, deputado Sabino, vamos mostrar mais um dos milhares de trabalhos que ele fez e vai fazer muito mais. Ele visitou a Jéssica, isso, produção, do bairro Novo Israel. E eu convido você para conhecer mais uma história de vida. Por favor, Carlinhos. Estamos aqui no Novo Israel, nós vamos lá na casa da Jéssica, que eu mostrei hoje no programa, disse que quando eu saísse do programa, ela vem direto para cá. Nós estamos chegando aqui, olha a ladeira. E nós vamos chegar lá agora, ela nem está sabendo, eu acho, mas nós vamos lá ver o que ela está precisando e como é que está a situação dela. Nós estamos trazendo aqui alimento, estamos trazendo fraldas, enfim, estamos trazendo o que ela está precisando. E nós vamos chegar lá na casa dela para conversar com a mãe dela. Vamos lá. Dona Maria José, foi a senhora que apareceu hoje, Dona Maria José? E aí, tudo bem? Bem. Firme? Firme. E cadê a... Tá ali dentro. Bora lá. E esse daí? Isaac. Vem. Grandes coisas são por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Dona Maria José, a senhora tem quantos filhos, Dona Maria José? Eu tenho oito. Oito? Oito filhos.
Só que dois a números, Jéssica, a Jéssica é especial, ela tem 7 anos, vai fazer e agora ela dia 3. Faz o tratamento? Faz. Faz. Isso. Aonde? Ela vai iniciar agora dia 18, porque ela tinha parado, né? Ela vai iniciar dia 18 naquele colégio que tem lá, do lado da feira do produtor. E como é que a senhora leva ela? De ônibus. Só essa escada aí. Tem que subir com ela. Tem que subir com ela. Carregando. Carregando. Porque não tem carrinho, né? Mas só que de ônibus não tem condição de ir, né? A Jéssica tá precisando de quê? Massa e leite e fralda, né? Porque é o que ela mais consome durante o mês, porque ela não come outro tipo de comida, né? Não. Aí só com o benefício dela e a ajuda da Bolsa Família que eu ganho, não tem como comprar pra manter direto, às vezes falta. E a senhora vive com a aposentadoria? Isso. Só sem todo mundo? Uhum. E às vezes falta? Às vezes acontece de faltar. E quando falta, como é que faz? Aí tem que esperar, né? Jesus vai agir, fazer alguma coisa, conseguir. Hoje ela não tinha nem leite nem massa, aí eu consegui 2 pacotes, né, de massa. Aí eu tinha ia ver se eu comprava fiado, né, porque eu compro assim pra pagar depois. Agora, graças a Jesus, chegou, né. Aqui tem massa, bastante massa, tá? Uhum. As caixas, aqui tem caixa de leite ninho. Aí tem cesta básica aí pra... Tem 5 meses de cesta básica pra senhora, tá bom? Tá bom. E aí tem a fralda. Não vai faltar pra ela nem pros meninos. É ruim acordar de manhã, não tem nada. É. Muito ruim. Uhum. Essa aqui é a Jéssica. A Jéssica que é especial, né? É. Não, a Jéssica não chora. E ela chora muito? Não, não. É porque ela tá estranhando. E quem cuida dela? É, eu mesmo e as meninas, irmã dela. Ela toma um remédio? Ela não tomava não, sabendo? Só que agora a doutora passou e eu nem comprei, né? Porque, isso. Porque ela disse que ela deixou ela muito assim, agitada, né? Ela não tem remédio? Não. Por quê? Porque ainda não deu pra ir lá comprar ainda, porque ainda faltou. Esse daqui é um remédio, né? É, isso aí é que é pra ela, disse que ela tomar, pra ver se ela se mantém. Foi. Percebe que ela é muito agitada, né? E esse aqui é pra estimular a fala dela. Então nós vamos levar, tá bom? Nós vamos ver o que a gente pode fazer para ajudar a senhora também, porque senão ela não se acalma, né? Não. Ela fica agitada todo o tempo, né? Eu estou aqui no bairro Novo Jael, aqui na casa da dona Maria José. Situação difícil, como a gente passa, a gente... Mas aí pelo menos vai amenizar a vida, meu Zé. Tem fralda aí, bastante aí para ela. Tem cesta básica, tem as caixas de leite ninho. As caixas, tem várias, 2 caixas do mucilão dela. E aí, para que ela não, durante alguns tempos aí, ela só não tenha mais esse aperreio e nem passa necessidade com ela. Porque além de ela ter a doença, né? E aí não ter ainda o alimento, fica ruim, né? Nós vamos ver o problema do remédio, tá bom? E aí nós vamos ver se o estado tem, ou o município, de a senhora pegar todo mês o remédio. Tá bom? Nós vamos verificar direitinho e aí nós vamos voltar com a senhora, tá bom? Para dar resposta, porque aí a senhora pega todo mês. Então acaba aqui mais uma matéria aqui no Novo Jael. Você acompanhou, é claro, mais um trabalho nosso querido, né? É deputado Sabino, que em breve ele vai voltar fazendo isso e muito mais. Um abraço aí para essa família Novo Israel, acompanhando o programa, que foi beneficiado através dos nossos amigos telespectadores. Muito obrigada mesmo. E é claro, você pode continuar ligando e participando. 994-20-1800. Esse é o telefone da solidariedade e também das reivindicações. Acabamos de receber agora há pouco, por respeito aos telespectadores, é claro, o telespectador é que manda a gente daqui e só obedece. Portanto, recebi uma reivindicação do município de Lábrea, localizado na Calha do Purus, a Terra do Sol, né? Já quero aproveitar e fazer um apelo para a Prefeitura Municipal de Lábrea em relação ao que está acontecendo. A população está reivindicando, segundo informações, em Lábrea, tanto na sede quanto também em algumas comunidades, não tem médico e não tem também medicamentos. Então a gente quer fazer o apelo para a Prefeitura Municipal de Lábrea em relação à situação que a população está sofrendo. E a população pediu para que o programa fosse até lá e nós vamos sim. Nós vamos para mostrar a verdade, porque aqui o nosso compromisso é com a verdade. Imagine só, vamos nos colocar na pele dessas pessoas do município de Lábrea, que chegam no hospital e a saúde está doente, porque não tem médico, segundo informações, e também não tem medicamentos. E eles vão fazer o quê?
Vão para onde? Que não é um município tão próximo da capital? Então, portanto, a gente faz a reivindicação em relação à situação que está acontecendo no município de Lábrea. E a gente reforça o apelo para a atual administração do município de Lábrea olhar com mais carinho para a área também da saúde. Eu estou reclamando também de um outro fato que está acontecendo. Nós vamos apurar com a produção do programa e nós vamos mostrar aqui também. E vamos até a Terra do Sol para acompanhar de perto o que está acontecendo. Então, portanto, queremos agradecer ao pessoal de Lábrea. Muito obrigada pelas ligações, muito obrigada pelas fotos e pelos vídeos também. E aqui a gente fala as coisas que é verdade, com documentos para comprovar, para dar celeridade nas nossas reivindicações. Então, muito obrigada a vocês que entraram em contato pelo 994-20-1800. Você também pode ligar e, claro, reivindicar. Reivindicar os seus direitos aqui no programa do Sabino. São 20 anos e uma história em defesa do povo, com toda certeza. Vamos agora acompanhar mais um trabalho do nosso querido deputado Sabino, não é isso, produção? Vamos agora acompanhar. Ele esteve no qual, qual bairro, produção, por favor? Na Compensa 2 e visitou a Maíra, isso, produção? Então, portanto, a Maíra, né? Vamos acompanhar mais uma história de vida. Por favor, Carlinhos. Se a glória do Senhor se retirar da minha vida, não sou nada. Estamos chegando aqui na Compensa 2. Nós vamos aqui conhecer a história da Maíra, que é filha da dona Angelita, são lá de Carauari. E aí ela mandou o vídeo pra gente. É uma criança especial. Mas se a glória do Senhor permanecer na minha vida, sou um servo. Angelito! Tia, o Sabino! Cadê a dona Angelita? Aqui. Pode entrar, dona Angelita? É, você tá aqui. E aí, você tá escondida? Não. Tava deitada? É. Tudo bem? Tudo. E aí, é lá de Carauari? Sou. Tá quanto tempo aqui? Eu tô com... Tô com 3 semanas aqui em Manaus, que eu cheguei. Um problema de saúde, a filha? É... Vou começar a contar desde o começo. É quando ela tinha 5 meses de idade, eu tive ela aqui em Manaus. Aí com 6 meses ela chegou em Carauari comigo, aí ela adoeceu. Eu tive 7 dias internada com ela em Carauari. Aí eu vim para Manaus, fiquei 2 dias internada no tropical e não deu nada. Com um bom tempo, com 3 meses eu percebi que a mão dela fechou. A mão dela ficou assim, fechada. Aí eu não percebi, aí foi indo, deixando passar, e ela não abria a boca direito. Quando foi, como botei, foi quando... Aí as coisas começaram a ficar difíceis pro meu lado. E a tua vida. Pra mim, chegar até Manaus era a coisa mais difícil do mundo, porque pra mim pagar a passagem e ter que pagar a passagem dela também. Aí eu tive, foi quando eu levei ela lá pra ganhar a passagem, me deram a minha e a dela, foi quando eu vim pra Manaus. Quem deu a passagem? Ele, a prefeitura. A prefeitura de lá me deu, porque eu entrei com um processo do atestado dela de saúde, aí eles me deram. Mas se não fosse isso, eles não tinham me dado, não. E lá não tem médico? De ter, tem, mas lá as condições é muito precária. Não tem como. E ela tá aí? Tá aqui, ela. Que ela só ri. Desde a hora da filmagem que ela ri. Como é que a senhora sabe, conhece quando ela quer as coisas? É porque ela fala pouco. Devido, ela baba muito. Ela ficou babando. Mas tudo que ela fala, eu entendo. Porque mãe entende. Mãe que é mãe, entende. Aí eu não sei, ó. Não sei se é da garganta. Porque escutar, ela escuta muito bem. Mas falar, ela não fala. Aí as coisas ficam difíceis. Porque eu não sei se já... Alguém de Carauari lhe procurou no seu programa, mas eu tenho para mim que já sim. Várias pessoas, a gente sabe que é de prefeito lá. Aí eu vou o jeito eu lhe procurar, porque eu tô sem solução. Ela precisa do neuro. E do otorrino. O otorrino, né? Que é para ver o problema da de que ela baba, né? É. E o neuro é de virar a cabeça. Aí nós vamos providenciar, tá bom? Aí, terça-feira, nós vamos levar ela no neuro.
Aí o neuro vai consultar ela direitinho, aí vai ver se é preciso, realmente se é preciso ir no otorrino ou se é tudo com ele. De repente pode ser um problema neurológico que ela tem e pode estar afetando alguma coisa, né? É. E aí? Eu só quero agradecer você, seu programa, algumas as pessoas do seu programa, e que Deus lhe abençoe e que você continue sendo essa pessoa que você é. Vou cantar quando chorar, atravessar o meio do mar. Aí ajudando as pessoas, porque eu tenho certeza que quanto mais você ajudar, melhor Deus vai lhe dar o que você merece. Já tem me dado muito. Terça-feira, a minha nossa produção vai vir buscar ela aqui, tá bom? Aí vai levar ela com a senhora no médico especialista, que é o neuro. Ele vai examinar ela, se pedir os exames aí nós vamos marcar, tá bom? E aí a senhora vai dar continuidade ao tratamento dela, já que não foi possível lá em Carauari, com a administração, porque eu tenho visto praticamente todos os dias, as pessoas ligam para mim, as pessoas vêm de Carauari, não tem médico, não tem remédio, não tem nada. E aí ela mandou o vídeo, e aí assistiu a televisão, aí viu e disse, vou mandar o vídeo. Eu mandei meu sobrinho fazer o vídeo para mim e mandei. Não é por isso que nós não vamos ajudar. Vamos ajudar, vamos levar ela ao médico, vamos fazer os exames, já que a prefeitura não cuida. Já que você, que é o prefeito, não cuida, nós vamos cuidar. Nós não vamos deixar ela desse jeito. E aí o nosso programa se responsabiliza aqui, tá bom? E aí nós vamos mandar vir buscar a senhora e ela para levar para o médico, aí a senhora vai voltar para Carauari, mas sabendo o que a sua filha tem. Tá bom? Tá bom. Lhe agradeço muito. Amém. Como lhe falei, com certeza vai dar certo nesse programa que a gente confia e por isso que eu lhe procurei. Deus quiser. Deus vai lhe abençoar muito. Amém. Você e sua família. Fica com Deus. Obrigado. Tchau. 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 Dá tchau. Tchau, meu filho. Dá tchau. Portanto, você acompanhou mais uma história de vida, né? Dessa vez da Maiara e toda a família. Queremos agradecer e mandar um forte abraço. Nesse momento, a família está acompanhando o programa. Isso aí é mais milhares de trabalhos que o deputado Sabino fez ao longo desses 20 anos e vai continuar fazendo muito mais com toda certeza. Um abraço para essa família e muito obrigada pelo carinho. Você também pode, é claro, entrar em contato e solicitar a nossa equipe de reportagem. 99420-1800. E agora eu convido você para falar de Protect. Hoje nós estivemos lá pela manhã. Quero aproveitar e mandar um abraço bem carinhoso para o nosso amigo Jailson, né? Para o Caleb, o Marcos, né? Também a dona Débora, a Dejane e todos aí, o Naldo aí da Protection, aguardando, é claro, a sua visita. Vamos falar de Protection? Vamos lá, Carlinhos, por favor? Profissionalizar e se preparar para o mercado de trabalho, a Dica é Protection, onde você encontra vários cursos, formação de vigilantes, transporte de valores, escolta armada, segurança VIP e segurança de grandes eventos. Uma promoção única, nunca teve aqui em Manaus, transporte de valores e escolta armada por R$ 1.000. R$ 1.000, só um curso custa R$ 800, mas se fizer os dois, R$ 1.000. Só aqui na Protect. Constantino Neri, número 111A, Centro. Sentido bairro Centro. Passou o Terminal 1, bem na frente do DB. Não tem erro. É o 93028181. E esse número tem o WhatsApp. Beleza? Portanto, muito obrigada. E o nosso querido Jailson da Protect, um abraço para vocês. E tudo de bom e muito obrigada pela parceria. Portanto, pensou em segurança? Somente a Protect aguarda por você na Avenida Constantino Neri, próximo ao terminal. E é claro, a gente reforça aqui as pessoas, nossos amigos que puderam ajudar, os nossos irmãos que procuram o programa. Você pode entrar em contato, que a nossa equipe de doação vai até você. 99420-1800. Você pode doar o que tocar seu coração. Cadeira de rodas, cadeira de banho. Você pode doar também, é claro, cesta básica, roupas e calçados. As pessoas procuram o programa em relação à situação que estão enfrentando. Hoje pela manhã, uma senhora procurou o programa
e solicitando fraldas descartáveis para o filho dela, que sofreu um acidente, né? Um acidente de trabalho, e está precisando muito da nossa solidariedade. Se você puder ajudar, por favor, entre em contato com a produção do programa 994-20-1800. Você aí que puder ajudar com essas fraldas descartáveis também, por favor, entre em contato conosco. Também já quero aproveitar e mandar um beijo bem carinhoso, é claro, para todos nossos amigos que estão envolvidos no projeto Repartindo Pão, que é um projeto idealizado pelo nosso querido Sabino, né, deputado Sabino, é claro, sobre restaurante comunitário que tem no município de Rio Preto da Eva, restaurante comunitário também na colônia Oliveira Machado e em breve também na zona leste da cidade de Manaus, restaurante que tem aí à frente a nossa querida doutora Marilúcia. Um abraço aí para vocês e tudo de bom, Marilúcia, o Tony, né, todos aí o Ney envolvido neste grande trabalho, um trabalho realmente maravilhoso, e você também pode contribuir para esse restaurante comunitário. Então, portanto, o restaurante funciona em Rio Preto da Eva e também na colônia Oliveira Machado, todas as noites, segunda a sexta-feira, a partir de 7 horas da noite. Lá é servido, né? É claro, alimentação, jantar para as pessoas que procuram. Atende diariamente 300 pessoas. Aí você pode também ajudar este grande projeto, que você vai estar ajudando as crianças, jovens e adultos, e o pessoal da Zona Sul da cidade de Manaus. É claro que outras zonas também vão. Agora, a Zona Sul da cidade de Manaus, Colônia, Morro da Liberdade, Santa Luzia, Crespo, São Lázaro, Educandos. Você pode ajudar fazendo sua doação. Você pode doar qualquer tipo de alimento, né? Feijão, arroz, macarrão, o que você puder ajudar, açúcar também, né? Essa produção, o que você puder ajudar, essa ajuda será muito bem-vinda. Você pode entrar em contato com a produção do programa 994-20-1800. Você pode enviar mensagem de texto ou então via WhatsApp, que a nossa equipe vai até você buscar a doação. Infelizmente, tudo que é bom dura pouco, o programa chegou ao final, não é isso? Já queremos agradecer, meu lugar a Deus, agradecer também a sua audiência, a sua participação, toda a produção do programa, o pessoal da Band também, um abraço para todos vocês e até a próxima edição, se Deus quiser. Beijo carinhoso para a Luziele, que está acompanhando o programa, o Adão também, a Miriam, né? O seu Armênio também, um abraço para vocês, tudo de bom, o seu Natal também, um abraço, seu Natal, todos acompanhando o programa. É a nossa amiga Jurimar também, um abraço para a dona Jurimar, telespectadora assídua aqui do programa. Gente, um beijo no coração de vocês e até a próxima edição, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Mas se a glória do Senhor permanecer na minha vida, sou um servo. Vou cantar quando chorar, atravessar o meio do mar, vencer mistérios. Deixa ela te tocar, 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 e você irá sentir, sentir, sentir. Deixa a glória te encher, encher, encher. Vem poder, e o céu vai se